Hoje é um domingo, aeroporto Santos Dumont. São 4h44. É dia de viajar. Nós estamos no Rio de Janeiro e vamos para Brasília, voando com a Latam, esta malha essencial de julho. É um voo diferente, é um dia diferente, né? Um domingo. O Rio de Janeiro também sofre essa situação da pandemia. Vamos ver como é que é voar com a Latam para Brasília. Este salão é histórico. Como a gente estava aqui no novo hotel que fica mais próximo, né? Até inclusive deu para vir caminhando. Aí entramos aqui pela área antiga do aeroporto. Ou seja, esse embarque vai começar pelo desembarque. É interessante que o Santos Dumont, ele está com uma. Até tem uma explicação. O Santos Dumont está com uma ocupação bem maior do que o Congonhas e São Paulo, que são os dois aeroportos centrais, por uma questão lógica. São Paulo tem Guarulhos, que faz a malha nacional. E o Galeão, ele está sofrendo por restrições. O Galeão hoje, por exemplo, só opera a Gol. Só está operando a Gol em voos nacionais. A Azul já deixou, definitivamente fechou a sua base no Galeão, né? E está operando só no Santos Dumont, em função daquela, não sei se é em função daquele cold share com a Latam. Mas o que dá para ver aqui no painel do Santos Dumont é que hoje, pela situação atual, né? Lógico que o normal não é esse, mas pela situação atual, o volume de voos é considerável. Então se deve essa explicação, porque o aeroporto, digamos, não central, que é o Galeão. Aliás, o Galeão, ele sofre, mesmo depois da concessão, mesmo depois da ampliação, o Galeão parece que regride, ele perde voos, principalmente internacionais, né? É um fato a ser estudado. Uma outra situação, que o aeroporto Santos Dumont, ele passou a ter uma capilaridade de destinos por muito tempo. Ele ficou basicamente restrito aí à ponte aérea, Rio-São Paulo, um ou outro destino no interior. Agora não, ele tem Porto Alegre, ele tem para o Nordeste, várias cidades do Nordeste, Brasília, Belo Horizonte. Check-in da Azul. Tem até um dinossauro ali que virou atração turística. O acesso ao embarque ainda está fechado. Eu falei da capilaridade de voos. Tem até um voo da Voepaz já aqui para Ribeirão Preto. Além de Latam, Azul e Gol, a Voepaz, que é a antiga Passaredo, já está operando aqui no Santos Dumont também. E aqui na Latam tem uma novidade que eu não conhecia, que é o atendente virtual do check-in. Ele fica remoto ali. É interessante, fica remoto e atende sem contato para tirar dúvidas, é claro, né? Emite o cartão de embarque e etiqueta de bagagem. Bom dia. Bom dia. E você faz o check-in normal? E aí você remotamente emite o check-in e a etiqueta de bagagem, é isso?
E o passageiro aí põe etiqueta e põe na esteira ou o funcionário aqui? Ele coloca a etiqueta na bagagem, coloca a bagagem na balança, a gente faz as cobranças que devem ser feitas e o próprio cliente consegue mandar a bagagem para o aí na frente tem dois botões. Pode só falar um pouquinho mais alto, por favor, por favor. Tá. Aí na frente, dois botões, botão número 1 e botão número 2. Certo. Ah, aqui. Isso. Depois que o cliente despeta a bagagem, legal, legal, bacana, valeu. É inovador, é muito bacana. Lógico, isso é para toda dificuldade se cria uma solução, né? E esta é uma delas. Quer dizer, tem um atendente virtual. Ainda tem, lógico, posições manuais, com pessoas atendendo, né? Mas esse atendente virtual é muito interessante mesmo. A área comercial aqui da parte superior do aeroporto, não sei se pelo horário, pelo dia, mas toda ela fechada. Bom dia, bom dia. Clareia, por favor, clareia. Opa, desculpa. Ah. Obrigado, irmão. Valeu. Esta parte aqui do aeroporto é muito, muito bonita de dia, né? É toda ela com luz natural. O dia ainda não amanheceu. E aqui uma novidade que está sendo implementada, já foi implementada em alguns aeroportos. Deixa eu passar. Eu vou mostrar que é a fila virtual da Azul. Por enquanto aqui ela está com uma ilustração de brincadeira e aqui tem na prática como ela funciona. O verde diz o que está embarcando. O azul deve ser o próximo. A atendente vai chamando conforme a projeção vai andando, o passageiro daquela fila vai andando em cima. Eu já tinha lido alguma coisa a respeito do funcionamento dessa projeção e que aqui no Santos Dumont há uma dificuldade, né, em função da luz natural durante o dia, prejudicar a luminosidade da projeção. Agora ainda não amanheceu o dia, fica tranquilo. Na esteira da tecnologia, a Gol também instalou uns totens aqui para tirar dúvidas dos passageiros já dentro da sala de embarque. Esse voo para Brasília é com um A319. Ele provavelmente deve ir lotado. Aí você vai me dizer, mas nessa pandemia, avião lotado, um domingo para Brasília, acontece que hoje, um domingo, só tem dois voos do Rio de Janeiro para Brasília. É este, da Latam, e um outro às 5 da tarde, da Latam também, aqui no Santos Dumont. Do Galeão não tem nenhum voo para Brasília hoje.
Então, com certeza, acaba dificultando, né, a flexibilização de horários, e as pessoas ou pegam esse das 6h30 da manhã ou pegam das 5 da tarde. Então, provavelmente esse voo vai estar lotado. Começa a amanhecer o dia. Tem uma faixa clara lá na Baía de Guanabara. E esse aqui é a aeronave que vai nos levar para Brasília. Bom dia. Obrigada. Bom dia. Tá bom, obrigado. Senhoras e senhores, bom dia. Meu nome é Fábio Filadoro Planas do Voo. Juntamente com esta tripulação, reiteramos as boas-vindas a bordo do nosso A319 da Latam. Voo 3323, destino Brasília. Tempo de voo até Brasília, 1 hora e 37 minutos. Brasília, tempo bom, temperatura de 18 graus. Mais uma vez, obrigado pela preferência. Tenham todos um bom voo.
Tchau, tchau. Aceito, por favor, obrigado. Muito, um voo lotado, né, como eu já previa, por pouca opção, dois voos só num dia do Rio para Brasília, tripulação extremamente simpática, acessível, o serviço de bordo não existiu, a água disponível para quem precisasse, para quem solicitasse, e é isso, e aqui a gente chega em Brasília e vamos para mais um vídeo.